É, galera, vamos que estamos para mais um vídeo para você que é Vitória de verdade. Vim aqui falar de Vitória e Jacobina. Complicado, meu irmão. O que falar de Vitória e Jacobina? Vitória perde de novo, com dificuldades. A individualidade, quando não se tem a técnica, o futebol que o técnico manda, existe a individualidade, que muitos ganhamos a primeira Série B com a individualidade dos jogadores. Hoje no Vitória, eu não vejo a individualidade e não vejo a tática. Em que devo acreditar? Em que devo acreditar? A individualidade em campo não aparece. O jogo tático de Condé também não aparece. Vou esperar o... Aí muitos falam, vou esperar o Bavi. Aí ganhar do Bavi a gente talvez esqueça. Ou é um início de temporada bom para que a gente acorde, né? Mas, pelo que eu tô vendo aí, o jogo de Condé não aparece. A individualidade não aparece. Um centroavante perde um pênalti. Já estamos indo para terceiro lugar. Eu tinha falado isso antes, que foi assim que começou a desclassificação no Baianão. Já tinha falado isso antes. Que foi assim que começou. Antes do jogo do Jacobina. Então, é meio complicado. Vou esperar o Bavi, porque aí é um jogo jogado. Luan e Daniel devem aparecer. E aí sim pode aparecer a individualidade. Quando se não há técnica, há individualidade. Então eu quero que a individualidade pode aparecer sim no jogo do Bavi. É um jogo que vai ressuscitar ou vai fazer com que a gente tome providências imediatas. E vamos citar culpados agora? Até agora não. Se sair do Baiano, vamos citar culpados sim. Mas também o campeonato não se resume só ao Bavi, viu, gente? Não se resume só ao Bavi. Se ganhar o Bavi, esquecer tudo, não. Vamos ver o que vai acontecer. Ah, o presidente, ah, fulano, eu, por enquanto, Fábio Mota tá tendo meu alvará até agora. Os jogadores que foram contratados, Luan e Daniel estão aí esperando, os outros não estão fazendo nada, Everaldo não disse para que veio, só os laterais que estão bonzinhos. Alejandro perdeu um pênalti ontem. Cara que está sendo elogiado por muita gente. Ainda é um grande jogador, mas não era aquele pênalti sem categoria nenhuma. Um pênalti chutado todo para um canto onde o goleiro viu que ele ia chutar para aquele canto. Então fica meio complicado hoje, gente, acreditar na evolução. Aí você pergunta, oh, por que, Américo? Porque eu não vejo, como eu já disse, já é a terceira vez que eu digo, a técnica não está aparecendo. O que Léo Condé condiz não está aparecendo. E a individualidade não está aparecendo. Cadê aquela bola parada que foi força na Série B? Aí você pergunta, Américo, o que pode ter sido? É a transferência da Série B para a Série A, a responsabilidade é maior, o gasto é maior? Será? Não, eu estou vendo o time Américo, esse time é competitivo, pelo botar ali no papel os contratados, é competitivo, compare ele com o Cuiabá, é competitivo sim, porque se vacilar, Luan é melhor do que Davidson, muito melhor, olha o Cuiabá e olha o Vitória. Tá entendendo? Tô comparando porque o Cuiabá já tem 5 anos aí. O Vitória tá no mesmo patamar do Cuiabá. Tá entendendo? Então é complicado. Eu sei que todos vocês, até os dirigentes, vão esperar o Bavi. E só não resta esperar o Bavi. Não ter medo.
Primeiro jogo que eles tiveram contra um time arrumadinho da Série B. Se não fosse o bote do zagueiro, já no finzinho, eles empatariam o jogo dentro de casa com o único time arrumado que eles pegou. Então não tenho medo, não vi medo. Pega o Bahia no contra-ataque, gente, que ele amassa. Então pega ele no contra-ataque. Toma, Zé Hugo, toma! Tá entendendo? Aí eles tomam o gol e vai tomar 3 ou 4 se vir todo pra cima. Então é isso, galera. É uma opinião minha. Espero que vocês ouçam, analisem. Então é isso. Vocês vão esperar o Bavi, como todos nós vamos esperar o Bavi. É isso? Então aqui é o Carnaval da Avalanche. Obrigado, galera. Valeu. Pulam, curtam com moderação. Valeu, galera. Abraço.